Me dá, me dá, me dá. Doce, eu vou comer um pedaço de coisinha. Me dá, me dá, me dá. Doce, eu vou comer um pedaço de coisinha. Me dá, me dá. Olá, gente linda, gente bonita! Tudo bem com você? Ei! Eu sou Reinaldo Martins, o Reinaldo Paz de Deus. Ei! Balinha coloridinha. Doce, eu vou comer um pedaço de coisinha. Me dá, me dá, me dá. Doce, eu vou comer um pedaço de coisinha. Me dá, me dá, me dá. Doce, eu vou comer um pedaço de coisinha. Me dá, me dá, me dá. Doce.